Aí assim não tem como a pessoa queimar a mão. A banha estrala, vem na mão, queima tudo a mão. Ai, chama nome, não sei o quê. Como é que não acontece isso? Olha aí, ó. A pessoa tem que saber fazer as coisas certinhas, né? Se não querer com essa mão, troca, põe a outra aqui, ó. Assim, ó. Né? Olha aí, ó. Vira a carne aqui, ó, né? O peixe que estrala muito e queima a mão da gente, tem perigo. Vocês têm que aprender comigo, sou uma pessoa já mais inteligente. Dame, dame, le quito de abajo, no le pegues, no le pegues. No, trust. Yeah.